Fala, filhos! Test Ride! E essa aqui eu acompanhei de perto desde a compra até ela chegar nesse momento. Suzuki SVRED 1000 versão A ou GSX 1000 SVRED A, ou que você é o quitute do momento, é ela. Motor 202 cavalos a 13.200 RPM. Essa moto aqui ela gira até 16. Você vai ver que a faixa vermelha começa nos 14 e o torque dela paulada 12 kg a 10.800. Só que é o seguinte, time, esse motor aqui eu senti um fôlego desde o início e é a explosão dele, além de muito linear, é muito forte. Então ela esbanja em trechos curtos e isso é muito bom para autódromo e circuito fechado. Então a gente também tem que lembrar que a Suzuki nesse modelo se baseou inteiro no modo GP, né? Lá foi o laboratório que fez essa evolução total, tanto é que não tem nada a ver com o modelo antigo, tá? O chassi também é novo. Pega essa longarina de alumínio dupla aqui também, ó, que veste o motor e vibração zero. Parte da balança também casando aqui na estrutura. A gente tem um entre-eixo de 1.420 mm, embreagem deslizante assistida. E essa embreagem aqui, cara, eu vou dar um exemplo aqui. Eu tive a Bandit, né? E era embreagem hidráulica. E a embreagem da Suzuki sempre foi uma teteia. Bom, a parte do design mudou também completamente, você sabe, né? Mas eu quero dar uma atenção nesse Runner aqui novo. Aqui, bem mais trabalhado agora. Então o fluxo, a admissão aqui é constante. E outra, se liga no radiador duplo aqui, ó. Isso é animal. Eu, por exemplo, na minha de pista, eu tive que fazer um complemento de radiador desse, porque quando você tá no grifo, precisa. Aqui já vem. E aí, já caindo pra suspensão aqui, começar nela, porque é o seguinte, temos 120 mm de curso, é uma Showa, e a diferença das duas aqui é que aqui você tem na versão R, você tem um pressurizador aqui de nitrogênio e isso ajuda com que ela trabalhe numa temperatura mais ideal e resfriar também. Então, onde você vai sentir isso, time? Se você fosse fazer uma 500 milhas, uma prova de 20 voltas, 30 voltas no grifo, aquela suspensão vai dar a diferença dela funcionar mais parecido do início ao fim. Essa aqui é uma baita suspensão. Eu tenho o mesmo modelo nas ZX6, eu gosto muito dessa versão da Showa, porque ela copia muito bem, ela dá um handling bom, ela dá um feeling bacana, ela é progressiva e suave, e você consegue com meia volta já sentir diferença. Então essa suspensão eu gosto bastante. A parte em cima de retorno e compressão, e aqui embaixo a pré-carga na Allen. Tá? Aí a gente já cai aqui para um disco de 320 mm, ABS. O ABS dessa moto aqui, fantástico. O dianteiro demora muito para entrar, então dá para você brincar bastante. O bloco é Brembo, radial, 4 pistões e a bomba é Nissin. E aí é aqui que a gente tem o detalhe. Ela tem regulagem de manejo e tal, mas a Suzuki ela mudou tudo, mas eu acho que não trocaram o cara que desenvolve a parte de freio aqui em cima. Ele continua mantendo esse modelo de bomba, que assim a gente pode falar que daqui 4, 5 voltas o freio vai fadigar e vai acabar. Então é uma coisa interessante também da Suzuki em manter o que é sempre falado, que fala, o freio da Suzuki acaba nessa versão também. Então bacana. Vamos para trás, filho. Aqui é o seguinte, ó. Pistão único. Aí você tem também o sistema de ABS, disco. E essa parte aqui é legal porque o ABS permite até quem tem medo de dar aquela sambada, dar aquela escorregadinha, não precisa. Por quê? Porque primeiro que o tanque no pé é bem macio e suave, isso eu achei legal. E assim, faz com que você comece a dar uma treinada sem perder a traseira da moto.
O disco 220mm que faltou eu dizer para você traseiro. Amortecedor traseiro, Felios. Temos regulagem de pré-carga, retorno e compressão. Não mexemos em nada, está tudo original. Cara, a moto copiando muito bem, mesmo com o pneu. E esse pneu eu gostei bastante também, que é o RS10, o Bridgestone. Ele me lembra muito o Supercorsa SP. Então a moto estava na mão o tempo todo. A gente andou aqui com o controle de tração atuando no 2, porque estamos na rodovia, mas na entrega total, que é o A, vou falar depois da parte eletrônica também. Gostei desse comportamento aqui. Ela tem uma altura boa também para quem é mais baixo, 825mm do solo, peso seco 189kg e ela completinha vai para 203 por ordem de marcha, que é com todos os fluidos aí inside. Uma das coisas também diferente dessa moto para a versão R é o kick shifter, mas aqui já resolvemos com o Helltech, então tá com kick, beleza? Seguinte, painelzão, um LCD irado, LCD, Chiqueira, me corrija aí. É isso aí. Acho, cara, que é, né? Então tá bom. Ó, mas é LCD sim. Sim, então você tem aqui RPM, velocidade, indicador de marcha, quilômetro por litro, trip, o quanto ela está fazendo, consumo instantâneo, horário, a temperatura do ar lá fora, a temperatura do motor aqui, gasolina, no caso a capacidade do tanque. Eu, se eu não me engano, eu vou colocar aqui embaixo se estiver errado, mas são 16 litros aqui no tanque, tá? E ela é uma moto que até que não, se você andar normal assim, não é tão gastona não. As X6 para acompanhar gastou mais, é que tem que ficar um pouco mais com a mão embaixo também, né, filha? Você tá ligado? Mas é o seguinte, ó. Vamos lá, o que é o legal dessa aqui, ó? Você tem o controle de tração atuando em 10 níveis e ele totalmente desligado. Aí depois aqui você tem os módulos, que é de entrega de potência, A full, o B médio e o C para chuva. Na outra versão, o que você tem aqui também? Você tem o launch control. Uma outra diferença aqui também que você tem é na mesa, né? A mesa da versão R, ela tem um desenho diferente e é perfurado aqui. Essa aqui, ela é toda fechada. Mas os comandos são iguais. E o grande quitute é aqui, ó. Você não precisa ficar segurando pra ela ligar assim, você ficar apertando aqui. Não, você só dá um toque aqui, ó. Desculpa, aqui tava no... Eu tava configurando o painel, desculpa, hein? Aqui, ó. Valendo. Essa moto aqui em 2017, quando eu vi ela no salão a primeira vez, eu subi nela e eu falei, meu, parece uma 600, tá muito compacta. Você abraça a moto inteira, ela tá pequena, ela tá mais estreita, ela tá mais na mão, assim, parece que você domina mais ela, sabe, do fato de sentar. Que a gente tem aquela coisa de sentar na moto, acha meio um pouco estranho. Aqui não, você senta na moto e vê uma amiga, sabe? Um outro destaque dessa moto aqui que eu senti é que a ciclística dela me impressiona muito. E assim, me lembra de verdade uma 675. O ataque de curva é muito rápido. Não tem, eu vou pensar em entrar, ela já entra. Muda muito fácil, fica firme. Então isso foi uma coisa... E assim, olha que eu não tô com um pneu com performance de pista. Então eu acredito que com pneu de performance de pista aqui o negócio vai além, mas... ela é leve, time. É leve, ela é rápida e ela é constante também. Então, ela, ao mesmo tempo que ela é leve, você fala, nossa, não, ela é leve e rápida, mas ela é firme. Ela tá lá. Não tem, putz, quase perdi ela. Não, não tem isso. Nossa, caramba,
Se eu soubesse que era assim, tinha deixado um pouco mais pra frente pra entrar, sabe? E aí você vê que ela te permite a tocada de mil mesmo. Que é lá dentro da curva, você entra, já sobe e vai embora, né? Transformar tudo em V, fazer tudo virar uma reta. Então ela faz isso porque faz com muita facilidade, sabe? Outra questão é o motor. O motor, cara, a paulada nos 5.000 RPM já é alucinante e vai chamando morte. Se tivesse 12 marchas aqui no câmbio, acho que você engatava as 12 e crescia igual as 12 também. Não tem essa de perder um pouco lá, não. Ela vem muito bem em todas as marchas. Como eu te falei, o escalonamento aqui tá muito legal. A gente tinha uma coisa que a Honda tem super ciclística, tem essa, ficou tão boa quanto. Essa parte me chama a atenção porque é uma moto que antigamente a gente tinha ela como inguiável, impilotável, não sei, era muito arisca, muito pá, e agora não. É uma moto que você consegue deixar ela dócil, regulando a eletrônica dela. É uma moto que você consegue fazer uma serra sinuosa com facilidade. Então você anda numa pista apertada, anda numa pista de alta, você consegue uma boa pilotagem em qualquer tipo de situação com esse brinquedo aqui, tá? E aí a questão só ruim é o freio mesmo, time. O freio você vai ter que mudar essa bomba aqui se você for mais agressivo. Eu já tô falando para ele mudar, porque acaba o freio. Então assim, muda-se tudo, mas mantém o freio. Muda esse freio aqui, essa bomba, entendeu? É só trocar aqui, já põe aí, já vai... Yeah. Então tipo, tirando a parte do freio que acaba e morre, cara, a moto tá sensacional. Beleza, time? É isso também. Ah, e tem um outro ponto que eu me lembrei. Ela não desliga o ABS. Isso é ruim também. Eu gostaria que desligasse o ABS. Então, desligar o ABS e o freio aqui foi o que eu não gostei. Do resto, fantástica, irada. E eu não quero devolver pra ele, velho. Esse que é o problema. Bom, filhos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchuguedinha total. É nozes. E aguardo o próximo. E dá aquela força aí que você tá ligado, né? A gente veio a trabalho.